Quem estava aqui na gravação anterior ou alguma hoje, levanta a mão. Você está desde manhã? Não sei se é para eu ficar com pena, mas enfim. Animados? Quero ver gente gritar. Mas guarda para a hora certa. Não gasta também, né? Muito obrigado e vamos ver se estão zica mesmo. Espartanos! Tua família? São três ali aí, são já três é da Buon, ali. Eu tô com. Ali é. Da Buon Eu tô com um mais pouco três. De torcicolo, tá? Quero pedir desculpa que eu tô com um pouco de torcicolo. Eu tô daquele jeito. Tô meio travado. Tá meio Sim. zoado, né? Tô meio, mas eu tô. Mas tô Mas bem. tá Eu rolando, dá pra tô fazer. um pouco leve. Eu fiz os. Eu fiz os. É, eu. Tô macio. O Nando tá do jeito que o demônio gosta. Oh, mãe, vem pro digno, vai, vai. Oh, mãe, vem pro digno, no dig-dig, vai no dig-dig. Ah, tomar no cu. Não, tô puto já. Era dos Beatles, O cara estragou Beatles, é muita falta de respeito. O Beatles. Vai, João Lennon! Vai, Paul McCartney, caralho! Nossa. Imagina gente em Liverpool assim, ó. Tem o Paul McCartney? Eles atravessando a rua. Atravessando a rua. Senta. Como é que voltou essa rodada toda, rapaz? Essa esquentou nesse final aí, foi foda. Eu juro pra vocês, é a segunda que estoura em mim. As duas eu peguei e estourou. Terceira? Parece que eu perdi a conta. Caralho, quem é que viu que afundou? Na humildade, puta Obrigado. Que pariu, me salvou, ladrão. Obrigado, foi o cara da plateia. É valendo o cu, Eu fui o único que falei, vai boiar, único. Calma, e não boiou. Conseguiu pegar e mais, boiou será? 10 segundos de alegria. A cara do Rafa, o cara tava me olhando assim, aí quando viu coisa... Foi muito foda. Foi, eu tava parado assim, olhando ele afundando, não acreditei. E a gente Satanás é sujo. E a gente esperou a gente comemorar, sabe? A gente tristão, depois falou, caralho, o Kaká, metemos o Kaká, você viu? É muita cara de pau Nando perguntar se uma coisa dá sono. Atenção. Sabe uma coisa que dá sono? Viver. Manda. É. Alô, você que curte a Culpa do Cabral no Comedy Central, não se esqueça de se inscrever nas redes sociais, @ComedyCentralBR no Twitter e no Instagram e também no nosso canal do YouTube, Comedy Central.